pois ele agia sempre em vão. Não movimento o pescoço. Ela tá aqui, ó. Ela vai e volta, ó. Que o coração de alguém faria. Leve dia. Você precisa reagir a ela cantando Se Tu Quiseres Crer. Ela quem? Gabi Cardoso. Aqui, ó. Reage a Gabi Cardoso cantando Se Tu Quiseres Crer. E aqui tem um monte de pedido de vocês. Eu acho que foi a música mais pedida, sim. Aqui, a quantidade de ups. Muitos ups, muitos ups, muitos ups. É, sim, a música mais pedida da semana. E eu vou fazer. Afinal de contas, o que é que vocês me pedem chorando que eu não faço sorrindo? Não há o que temer. Olha, a dinâmica tá toda aqui, parou. A dinâmica tá toda aqui. Se vocês colocarem uma linha, colocarem num gráfico, vocês vão ver que a voz dela tem esse volume. Desce, sobe, ela faz a dinâmica. Pode um milagre, enfim, acontecer. Ela é leve quando tem que ser leve, ela é forte quando tem que ser forte, e ela canta num nível de concentração. Esse vídeo aqui tá aparecendo pra mim com um mês já. E eu fiz um vídeo dela recente que ela tava muito emocionada. Aqui ela não tava com toda essa carga. Me parece que ela tá sentindo peso. Peso e a responsabilidade, e também a questão de agenda, né? Tem que tá aqui, tem que tá ali, tem que viajar, tem que voltar, tem que fazer não sei o quê, tem outro dia, tem que ensaiar, tem que decorar a letra, tem que... é muita coisa. E assim... em um segundo, né? Há 13 semanas, quando ela começou, ela não tinha essa carga toda. Agora, é uma atrás da outra. Eu não sei exatamente o que aconteceu. De repente, vocês sabem melhor do que eu, né? Quando você acreditar, a esperança em ti, ninguém jamais... A impressão que eu tenho... eu tô aqui ouvindo a voz dela realmente muito bonita e muito precisa. Agora, essa jurada, a Tânia Mara, a impressão que eu tenho é que ela desidrata em toda a apresentação. Porque ela tá sempre com uma cara de quem vai chorar a qualquer momento. Eu acho que ela sai desse programa desidratada. Irá matar. Olha só. Depende só. Se tu... ó, ouvi uma estrelinha aí. Ela é boa pra caramba, hein? E aqui eu tô andando pra trás, né? Tô vendo um vídeo mais antigo. E é o vídeo mais pedido aqui por vocês. Realmente, ela é muito precisa. E tem uma série de outras coisas que eu quero falar da apresentação dela em geral. Não só da voz. Já já eu falo. Medo acabou, pois ele agia sempre em vão. Ó, gravão. A esperança em ti parar. Ó, ganhou outra estrelinha. Ela foi buscar esse gravão lá embaixo. Como é que você faz isso? Você se concentra, né? Claro que você tem que ensaiar antes. Você se concentra e não deixa o grave se perder de você. Se você se distrair, pode acontecer de chegar aqui embaixo com muito ar também. Saindo da, entrando na extensão, saindo da tessitura. Mas ela não. Ela coloca a voz, encaixa, ela vai encaixando tudo aqui dentro e vai lá embaixo buscar o grave. Dá até pra ver o movimento dela fazendo assim, ó. Ó. Pois ele agia sempre. Ó, aqui o pescoço. Em vão. Aqui o pescoço. Ó, presta atenção no pescoço. Pois ele agia sempre em vão. Ela vai lá embaixo buscar. No movimento do pescoço. Ó, tá aqui, ó. Ela vai e volta, ó. E leve dia. Parou, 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 parou.
Ela fez 4 passagens ali. E o legal de fazer esses vídeos é que a gente vai lembrando de coisas que a gente vai aprendendo com o tempo. Quando você puxa o grave como ela puxou ali, né, ela segurou o grave bem. Quando você faz isso, mais ou menos um minuto e meio depois, você começa a sentir a diferença aqui. Se vocês fizerem, vocês vão perceber. Não é na hora. Você vai lá e faz o grave, aí a musculatura aqui embaixo, né? Ela estica, ela esgarça e ela leva um certo tempo para voltar. E aí você percebe esse pequeno esforço. E mesmo com esse esforço que pode incomodar e comprometer, ela passa desse grave, vai pro médio, vai pro agudo, depois sobe um pouquinho mais, faz a passagem de voz em pouquíssimo tempo. Por isso que eu bato palma num momento como esse. Porque não é fácil fazer todas essas transições, mexer nos encaixes aqui como ela faz. Vamos ouvir de novo? Olha aqui. Agora, ó. Região média. Passou. Novo. Levinho. E ela volta inteira. Depois de todo esse malabarismo vocal, ela volta inteira. Cara, essa menina é brilhante. A precisão dos melismas, e ela tem os melismas que não são exagerados. Às vezes ela faz assim, ela vai uma, duas notas, uma, duas, três, uma, duas notas diferentes. Ela fica ali subindo e descendo em duas, três notas no máximo. Ela não fica fazendo um monte de escala. Esperança em ti, ninguém jamais irá matar. Depende só. De novo. Vamos aplaudir. Olha, vejo um futuro promissor pra ela, hein? Se ela continuar com essa saúde vocal, aqui tem voz pra durar um século. E essa nota longa aqui, respiração, vamos lá. Eu gosto dos melismas que ela faz, eu gosto das frases que ela escolhe pra fazer melisma, são muito bonitas. Ó. Ela joga a voz aqui, faz que nem um envelope assim, ó. E aí sai um harmônico lá em cima, assim, um agudo. É o som, a vibração batendo no céu da boca. E é só assim que enxergarás que nada em mim faltarás. Ouça a voz que diz: opa. Contigo eu estarei. Para. O cara fez essa cara. Ela deu uma raspada ali, eu não sei se foi proposital. Se ela deu uma arranhadinha, isso pode prejudicar a apresentação dela depois. Começa a vir pigarro, começa a dar vontade de tossir, coçar. Espero que não tenha acontecido nada. Aí, ó. Mais uma vez, tem que parar, cara. Tem que parar mais uma vez. Essa menina é demais. Aqui, ó, envelope. E ela
ela canta sem esforço. É outra coisa importante de observar e de fazer igual, de se inspirar nela. Reparem como ela não coloca esforço e coloca notas belíssimas lá em cima. E eu vou aproveitar para falar da postura, como ela se movimenta, a respiração, para onde ela olha. Ela tá o tempo todo contando a história ali, ela tá o tempo todo com a música na mão, assim, conduzindo a música. Essa postura dela é muito boa. Ó, eu acho que foi a melhor apresentação que eu já ouvi dela. De todas as apresentações que ela fez, essa pra mim foi a mais completa. E é claro que eu quero saber a sua opinião. Deixa aqui embaixo seu comentário e também a sua sugestão para os próximos vídeos. Basta somente crer, crer. É muito bom de ver. É muito bom de ver uma cantora tá nesse nível de concentração para cantar e que consegue no final ainda brincar um pouco, curtir a música, brincar com a música, ser aquela criança que brinca de cantar. É muito bom de ver. Se você gosta de cantar, quer fazer aula de canto, quer melhorar sua voz, quer cantar com mais segurança, conheça o método MGC, o método Márcio Guerra de Canto. O link tá aqui embaixo na descrição e aprecie sem nenhuma moderação. E se não for pedir muito, deixa aquele like para fortalecer a nossa corrente, divulgue nas suas redes sociais e espalhe a nossa semente. Eu sou Márcio Guerra, vou ficando por aqui. Até a próxima, um forte abraço. Fui!